Olá, galerinha! Eu sou a Lorraine Oliveira e sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje estou aqui com um vídeo que vocês estão gostando muito, que é imitando fotos Tumblr na piscina 5. Então já deixe seu gostei, se inscreva aqui no canal e também comentem aqui embaixo novos lugares para fazer fotos Tumblr. E as minhas redes sociais vão estar aparecendo bem aqui embaixo. Então vai lá e me segue. Bora ver o vídeo! Galerinha, a próxima foto que eu vou tentar imitar vai estar aparecendo bem aqui do lado. Pra essa foto, a menininha tá mandando um beijinho, então vamos lá tentar tirar essa foto. É a minha mãe que vai tirar e eu vou dedicar essa foto pra vocês. Então, vamos lá. Vai. Vamos lá, filha. Vamos. Pode? Pode. Vai na... Temporizador? Aham. Isso. Vai descer no 3, né? É. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu acho que foi de primeira, Lô. Galerinha, o resultado dessa foto vai estar aparecendo bem aqui na tela pra vocês. Comentem aqui embaixo se você gostou desse e bora pra próxima! Então, pessoal, a próxima foto que eu vou tentar imitar vai estar aparecendo bem aqui do lado. E agora vamos ver como vai ficar. Eu vou ficar pra colado pra esse ou pra esse deitado? Galerinha, agora minha mãe vai colocar o chapéu na posição certa pra gente poder bater a foto. O cotovelo tá bem no corpo. Isso. Isso mesmo. Pronto. Vai bater melhor? Galerinha, o resultado dessa foto vai estar aparecendo bem aqui na tela pra vocês. Pessoal, a próxima foto que eu vou tentar imitar vai estar aparecendo bem aqui do lado. Essa foto, assim, né? Vamos combinar que vai ser um pouquinho bem difícil. É sério, porque ela tá toda torta assim, ó. Mas vamos ver no que vai dar essa foto. E só por isso já deixa o seu like, que é muito importante. Então, vamos lá. Então, meus amores, antes da gente bater essa foto, eu já tava ensaiando e é realmente muito difícil. Então, a minha mãe vai bater a foto pra gente ver como vai ficar. Então, vamos lá. Pode, mãe. Quando você falar já, eu vou descer no 5, eu acho. Mas vai descer no 5? Não, no 4. 4. 4. Vamos lá. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valendo! Filha, eu cortei a metade do seu corpo. Caramba, mãe! Vamos ter que ir de novo. Tá bom, vai. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, 2, 1. Aqui, galerinha, ela fez tudo certinho, mas eu não posicionei a câmera direito, então vamos ter que tentar novamente. Poxa, mami! Tá bom, vamos lá então. Galerinha, não se esqueça de deixar o seu like, que é muito importante pra mim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uau! Yeah! Agora foi.
foi, pessoal, amor? O resultado dessa foto vai estar aparecendo bem aqui na tela pra vocês. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't got... Comentem aqui embaixo qual tá sendo sua preferida até agora. E bora pra próxima! Então, pessoal, a próxima foto que eu vou tentar imitar vai estar aparecendo bem aqui do lado. Eu tinha desistido dessa foto porque o sol não estava aparecendo, mas parece que ele vai sair. E se ele não sair, eu vou tentar fazer o máximo parecido pra vocês. Então, vamos tentar. Vai, mami. Ó, gente, já deixa seu like porque essa água aqui tá gelada pra chuchu. Mas vamos lá. Eu tenho que ir pela escada. Gelada, muito! Deixa seu like, hein, pessoal, que é muito importante pra mim. E não se esqueça da hashtag rumo a 1 milhão! Vai, mami, peraí. O boné dela... Boné, ó. Olha eu. O chapéu dela tá assim, normal? Normal, isso. E ela tá segurando onde? Com a mão direita, você vai segurar a pontinha, isso aí. Aqui? E abaixa, isso. A outra mão, você baixa mais. Isso, não, não, o ranho. É isso. Pra dentro. Lô, olha aqui. Olha aqui a foto. Ah, tá. Vou tirar agora, tá, Lô? Tá bom. Mãe. Mas você tá um pouquinho torta, fica reta. Tirei. Galerinha, o resultado dessa foto vai estar aparecendo bem aqui na tela pra vocês. Comentem aqui embaixo qual tá sendo a sua preferida e bora pra próxima. Galerinha, a próxima foto que eu vou tentar imitar vai estar aparecendo bem aqui do lado. Pra essa foto, a menina tá plantando a bananeira dentro da piscina. Eu tive que treinar um pouquinho porque eu não tenho muito costume de sair por aí plantando bananeira, né? Mas eu acho que eu já tô fera, então vamos ver no que vai dar essa foto. Vai, mano. Virada de frente, né? É, né? Tem que ficar assim, ó. É, de frente. Peraí que eu vou colocar um temporizador. Vou ficar perto de você, não sou assim. Peraí, filha, não tá aparecendo aqui não. Ah, sim. Coloquei no temporizador, mas filha, de frente pra mim, não? É sim, mano. É sim? Sou mal, hein? Então, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não foi! Parece fácil, mas é difícil. Parece fácil, mas é difícil. Um belo dia você vai ter que aprender. Isso não foi nada. Hã? Foi nada. Vai, vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rainha, não. Oi. Foi, você tá caindo pra frente. Ah, tem você... que fazer igual eu tava fazendo antes? Tem que dar cambalhota completa. Tá. Porque senão não vai dar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peraí, peraí. Foi, filha! Peraí, deixa eu me recuperar. Galerinha, vocês ficam plantando bananeira pela casa? Comentem aqui embaixo nos comentários. Eu não faço isso não, até porque eu nem sei, né? Como vocês puderam ver aqui. Mas então foi essa foto, o resultado dela vai estar aparecendo bem aqui na tela. Não! Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla, la, la. Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like que é muito importante, também se inscreva aqui no canal. E não se esqueça de usar a hashtag rumo a 1 milhão que tá chegando pra gente bater 1 milhão de inscritos. Então até o próximo vídeo e beijos!